Olá, galera, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Se você é novo aqui, já se inscreva-se e também deixe seu like para fortalecer. Se faltou alguma live, você pode deixar aí nos comentários. Sem mais enrolações, confira agora a programação de lives para esta quarta-feira, dia 4, e às 19 horas no YouTube, a live diária com o DJ Gesample. E às 20 horas, uma super live com Rick René. 173 anos, Rio Verde. Uma super live com Rick René. Às 20 horas, e o link vai ficar aqui na descrição. E ainda, galera, às 20 horas, a super live do Amazon Music. Com Cristal, você não pode perder. Às 20 horas, no Twitch também. No app da Amazon Music com Cristal. Então é isso, galera. São as principais lives de hoje. Quarta-feira, dia 4 de agosto de 2021. Se faltou alguma live, você pode deixar nos comentários com o nome do artista. É pra todo mundo ficar sabendo. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, deixe seu like para fortalecer e até o próximo.